a granel. Aí galera do canal, obrigado mesmo por ter ficado até o final. Um abração a todos vocês, eu agradeço muito, estamos indo aí pros 1000, né? E que a gente ultrapasse ele rapidamente e sempre com a companhia de vocês, que é o principal. Se não fosse, a gente não passava nem dos 10. E gente, é o seguinte, eu passei muito tempo sem postar vídeo porque adoeci, os problemas aí de saúde. E por último, quando eu tava me recuperando, eu peguei a Covid, né? E ainda tô com um pouco de sequelas, ainda tô meio muito cansado. Tô enxergando um pouco embaçado. Mas com fé em Deus vai passar, como da primeira passou, né? Da segunda. E peço a vocês aí, gente, cuidado, cuidado que ela tá vindo mais forte, é complicado. Eu mesmo, quando eu peguei a noite, quase morro. Mas graças a Deus, pela manhã, Deus me deu a vitória. Estou aqui gravando vídeo, meio fraco ainda, então só quero dizer para vocês que daqui a uns dias nós vamos ter pescarias melhores, né, com mais aventura, mais adrenalina, porque no momento tá, não tô 100% não, mas peço a vocês aí que nos acompanhem, assista nossos vídeos, se puder comentar, comente aí, para dar um engajamento bacana no vídeo, no canal também. Então gente, obrigado. Até a próxima. Amanhã farei o possível para botar vídeo. Valeu!